É quase um absurdo pensar que hoje os carros de entrada custam a partir de 50 mil reais. É, um Kwid e um Mobi estão nessa faixa de preço. Pois é, porém vocês sabem que eles são bem pelados e bem simples. Para quem busca um pouco mais de conforto, luxo e principalmente recursos, nós trouxemos uma lista de carros que são mais baratos que esses dois e que ainda assim tu vai gostar muito mais de comprar. Se tu é como a gente que adora comprar carros e tá sempre buscando uma nova oportunidade, mas detesta vender o teu usado, a Carup veio para resolver o teu problema, assim como resolveu o meu. Eles fazem toda a intermediação para ti, tu não te envolve em negociação, tu não corre riscos, até mesmo no test drive que o futuro comprador vai fazer no teu carro. Eles fazem um seguro específico para aquele dia, não usam nem o seguro do teu carro, caso aconteça algum acidente, algum sinistro. E até mesmo a transação depois financeira se torna muito mais segura para o comprador e para o vendedor. Ou seja, a Carup é uma excelente oportunidade para ti que quer vender o teu veículo e não quer perder dinheiro. Pô, vocês podem estar pensando assim, vocês já não fizeram um vídeo desses? Já, Já. mas é que os carros eram diferentes. Esses que a gente está colocando hoje são carros que ficaram de fora e que são um pouco mais interessantes do que aqueles. Ah, então vamos dizer que é a parte 2 aqui. Basicamente é isso. É, mas o preço mudou também, O né? preço mudou, né? Porque todos os carros subiram, né? Então de um mês pro outro a gente teve que aumentar também o preço. Exato. E o primeiro carro que a gente não falou daquela vez, mas que eu acho muito importante entrar nessa lista, é o HB20. A versão premium, com câmbio automático, motor 1.6, ano 2014, modelo 2015, tu compra por R$ 49 mil. Ou seja, ainda sobra dinheiro para te fazer a transferência do teu veículo e tu vai ter um carro muito mais completo, muito mais confortável e muito mais bonito que o Mobion Kwid. Poxa, tu deixou o segundo para eu falar, né? Eu sempre falo desse carro que é o Cobalt, né? Pô, o Cobalt LTZ ano 2016, ainda um pouquinho antes daquelas modificações de motorização que ele teve, que até ficou mais econômico. Mas já com o facelift, ou seja, é muito mais Mas bonito. já com facelift isso, tu encontra aí por R$ 49 mil. E se tu quer entender um pouquinho mais do que o Gustavo estava falando, tem um vídeo que nós fizemos sobre os carros 2017, onde a gente fala sobre as alterações do Cobalt e de vários outros carros da linha nacional que realmente melhoraram muito. E por isso eu recomendo que se tu estiver gastando ali em torno de 50 mil, bota uns 3 mil a mais e leva um 2017. Vale mais a pena, viu? E aí o carro é espaçoso, muito porta-malas, confortável, bom nível de equipamentos. Que carrinho bom, gêmeo não podia ter tirado de linha, né? É verdade. Agora, se tu não quer um carro tão grande, não precisa de tanto porta-mala, não quer um sedã, quer um hatch, que também quer que seja barato de manutenção, tem a opção do Onix. O Onix LTZ com um câmbio automático já de 6 marchas, ano 2015, tu encontra por esses R$ 50 mil. Mais caro do que o Cobalt. Aí é que está, aí é que está. O Onix é um carro muito mais procurado no mercado de usados. É um carro que vende muito bem, até porque ele foi líder de venda durante muito tempo nos carros zero quilômetros. E por isso as pessoas gostam do Onix e acabam comprando ele. Eu acho que é uma boa opção, tanto que a gente colocou aqui, mas o Cobalt é muito superior, viu? E uma marca que às vezes, ou quase sempre, fica de fora das nossas listas de recomendação, mas é porque realmente os produtos deles ficaram meio estranhos aqui no Brasil, são os carros da Ford. E aqui tem uma dica boa. Ford EcoSport Freestyle, aquele modelo que nasceu como uma série especial, mas que depois se tornou de linha e que é realmente bem equipada. Com motor 1.6 ano 2015, tu compra aí por mais ou menos R$ 50 mil. É um carro bem interessante. A única coisa que eu te digo é não compra automática nem a pau. Tem que ser a manual, porque a manual não estraga. A automática vai te deixar na mão. É legal que tu consegue comprar já um SUV, né, com esse preço, né? Exato, um carro mais alto, um carro super versátil. Não tem muito espaço, mas tudo bem. É um carro compacto, pequenininho. Se tu tá precisando de mais espaço e quer uma EcoSport, pode botar também aquele baú no teto que ela carrega sem problemas. E um carro que está nos deixando aqui no Brasil, depois de muitos anos de venda, é o Honda Fit. E tu encontra aí, ano 2014, automático por R$ 50 mil. Ou Pois é. seja, é um carro que alguns dizem que é hatch, outros dizem que é monovolume, eu acho que é monovolume. Tem aqueles a modularidade dos bancos também, que é super interessante, uma mecânica super confiável, então, poxa, vale muito mais a pena do que um Kwid, né? Mas as versões que a gente recomenda são a partir da LX, tá? A DX, a CX e sei lá, umas outras PCD que saíram aí são muito peladas, acho que essas não vale a pena. A EX 2014 é que tu encontra nesse valor e ela já é super completa, muito boa e com o câmbio automático CVT,
que é muito valorizado por muitas pessoas porque torna o carro super econômico. Vale a pena. O próximo aqui sempre entra nas listas do Felipe, que é o Renault Symbol. Pensa num carro que ele gostou de gravar. Cara, é que eu gostei demais daquele carro. Gostei É muito demais. O confortável, pessoal né? é muito confortável, ele anda bem, ele tem um espaço interno relativamente bom. Ok, eu fiquei meio apertado, mas tudo certo. Ainda assim, para uma pessoa de pouco menos de 1,80 m já vai ter espaço suficiente. É muito mais bonito do que aquela gambiarra do Renault Sedan, do Clio Sedan lá que fizeram um tempo atrás, uns anos antes, né? E tem manutenção barata e é um carro esquecido pelo mercado. Quer dizer, talvez a gente tenha inflacionado um pouquinho os preços dele, porque hoje tu encontra aí de 29, 30 mil, às vezes até um pouquinho mais do que isso em 2013. É. É, mas ainda te sobra aí 20 mil, né? Mas ainda sobra muito dinheiro e ele é muito superior ao Mobi Quid, não tenho a menor dúvida disso. Mas se tem um aqui que tá muito novo e que tu consegue comprar pelo mesmo preço do Kwid, do Mobi, é o Etios. Ah, cara. Poxa, é muito melhor, né? Ah, tá, é feio, ah, é estranho, é sei lá o quê. Sim, mas o carro é muito melhor do que um Mobi, um Kwid. Mas aqui nós vamos recomendar a versão 1.3X manual, que é exatamente a que a minha esposa tem, porém mais novo. 2018 tu compra com esse mesmo valor. É um carro versátil, é um carro econômico, que anda bem tanto na cidade quanto na estrada, que tudo bem, o ar-condicionado para quem mora em lugares muito quentes pode não ser tão eficiente assim, mas no geral atende bem. Direção leve, suspensão boa, enfim, carro bom para comprar. Até porque não vai te dar manutenção a médio e longo prazo. Assim como o Agile também, né? Um carro que tem uma manutenção muito confiável. Claro, vai ser um pouco mais antigo aqui, vai ser um ano 2014, né? Mas também já é mais barato, né? R$ 42.000. E, cara, é a mesma. Sabe que eu falei do Onix antes lá? Manutenção, tudo. O Agile segue a mesma premissa. É, e como tu paga R$ 42, ainda sobra um troquinho para fazer a manutenção dele, né? Caso ele esteja com algum defeitinho. Outro carro super interessante que nós já gravamos aqui no canal, não exatamente neste ano, mas eu acho que é muito bom, é o Polo. Equipado com motor 1.6, bastante conforto, tecnologia, em muitas versões com ar-condicionado digital, o chamado Climatronic. É um carro que eu quis ter e na época não tive dinheiro para comprar. Mas ainda assim, eu acho que é muito legal. Tem muitas pessoas assim que perguntam, pô, mas o Polo, o que ele tem de diferente? Ele é melhor construído do que o Gol, por exemplo. Então, espere um carro com um acabamento melhor, peças mais silenciosas e por aí vai. Exatamente. E deixa eu falar uma coisa aqui. Pô, entrou um Citroën aqui, que é legal pra caramba. Gente, um C4 Lounge É, é muito legal. eu vou contar uma verdade para É vocês. muito legal. Eu tinha colocado o C4 Lounge 2.0 2014. Por quê? Porque a mecânica é indestrutível, porque não incomoda nem a pau e tal. Só que eu vi que vale a pena arriscar no 2015 com motor THP. Cara, já é o câmbio Aisin. Já é um carro super tecnológico. Já é um carro que tem ar-condicionado digital dual zone. É um carro que tem muito conforto. O nosso amigo Lipe Paiga tem um, adora ele, diz que é o melhor carro que ele já teve. Por que não arriscar nele, né? Ah, mas o teu amigo aqui, ele teve um monte de problemas de suspensão e tal. Sim, ele teve. Mas ele, meu amigo também é um destruidor, né? Ele pulava quebra-mola com o carro. Mais ou menos isso. Quebra-mola, para quem não sabe, é aqueles ressaltos que tem nas ruas para reduzir a velocidade. O fato é que esse carro teve muito problema no lançamento em 2015, sim, teve muito problema de motor e suspensão, mas se as pessoas fizeram a manutenção na concessionária, a maioria das peças foi trocada em garantia. Ou seja, se tu comprar hoje, tu não deve te incomodar. E para finalizar essa lista de recomendações, eu não poderia deixar de falar do meu ex-carro agora, né? Já que eu vendi ele, que é o Fiat Bravo. Pois é, e ele entrou nessa lista porque ele estava custando menos de R$ 50 mil. Mas o Gustavo vendeu a 51. É. Eu acho que eu nunca tinha falado o preço, né? Mas é isso aí, vendi a 51. Vendeu R$ 51 mil. Mas tudo bem, tu encontra outros mais baratos por aí. Claro que não era do Gustavo, não estava tão bem cuidado quanto dele. Mas o fato é que é um baita carro. Esse, o T-Jet, ele é bom porque ele vem com câmbio de 6 marchas mais resistente. Ele vem com uns bancos esportivos. Ele vem com rodas mais bonitas. Enfim, é um carro todo O meu melhor. ainda tinha opcional de Xenon e outras coisas mais, né? É, mas com o mesmo valor, um pouquinho menos, até de R$ 50 mil, tu compra um Essence 2015, que eu acho que é quase tão bom quanto. O motor é bem inferior e o câmbio também, mas em termos de equipamentos, o Só não resto. dá para comprar o Dualogic. Exato, é isso que eu ia dizer. Tem que ser manual. Esquece Dualogic. Dualogic é incomodação na certa. Mas e aí? Conta pra nós. Esquecemos de algum carro? Deixamos de fora alguma coisa importante que vocês acham que deveria ter nessa lista? Provavelmente sim, né?
Provavelmente sim. Então escreve para nós aqui embaixo nos comentários. Vocês podem estar ajudando não só a gente, como também algumas pessoas que estão em busca de informações ou querem saber sobre algum carro que nós esquecemos. Às vezes não é esquecido, é de propósito. É, mas o fato é que as informações de vocês são sempre muito ricas e muito úteis também. Valeu, pessoal. Valeu! Tchê, se tu aguentou até aqui é porque tu deve ter gostado desse vídeo, né? Então não esquece de dar teu like, compartilhar ele, mostra pros teus amigos e te inscreve aqui no canal. Nós também temos um Instagram, a gente coloca fotos diversas, coisas que a gente tá gravando, coisas que não costumam vir aqui pro YouTube. Tem a seção de membros, onde também tem assuntos específicos, conteúdos exclusivos e a nossa página no Facebook. Esperamos vocês lá.